aqui fazer um vídeo mostrando o meu celular no meu canal. Aqui, olha. Que é a minha amiga, claro que não vai ser dela. Esse é o meu celular, esse aqui é a minha capinha transparente aqui da front. Opa. Capinha da front e o celular iPhone 5C. E o iPhone 5C. É o iPhone 5C. E tem 3 botões aqui do lado. Olha. Esse aqui é para pôr som. E esse de cima, embaixo desse de pôr som. Esse daqui, olha. Ele é de aumentar. E esse último é de abaixar. E esse aqui, olha, gente. Esse é de ligar, olha. Ligar. É um chinês ou um coreano japonês? Não sei, esqueci. Chinês? Chinês? É chinês. Eu deixei todo em chinês porque a minha prima gosta muito de chinês. A minha amiga gosta muito de chinês e eu deixei tudo em chinês, ó. E ela também só fala em chinês, ó. Eita. E tem uma senha, só que eu não vou mostrar pra vocês, porque qualquer um vê. Olha, tem uma senha e ela não vai mostrar. Aqui, olha, gente. No iPhone tem tudo isso. Aqui. Bem, aqui eu fiz uma pasta pra mim. Eu fiz uma pasta onde fica YouTube, Messenger, WhatsApp e Facebook, também Snapchat, né? Também tem aqui, ó. Esse A é de abaixar jogo. Não tem esse A aqui? Esse A onde tá meu dedo é de abaixar jogo. E esse aqui em cima do A é o que é pra fazer o que mesmo? Em cima do A. E em cima da pasta, em cima da pasta. Isso. Bolsa. Hã? Bolsa. Tá bom, tá bom. Nice. Ai. Ah. Oxi. Ai. Tem esse joguinho, tem essa outra pasta disso. Mas tá. Agora eu vou aqui no YouTube. Aqui, ó, no YouTube. YouTube. Não, It's good. 是我，这个字是我， Gente, eu vou aqui do lado já. Ah, Que tem? 字 Ela aqui do lado. Ah.字。YouTube. Peraí, gente. Foi esse o vídeo, eu acho, porque eu não tô cansada de mostrar, tá? Foi esse, então, o vídeo pra vocês. Tchauzinho, até o próximo.